rapaziada, começando mais um videozão aqui no canal. E aí, rapaziada, como é que vocês estão? Belezeira? Vou mostrar pra vocês aí, olha aqui pra frente, algumas atualizações aí, somzinho da Saveiro, mostrar o que eu já fiz, o que eu quero fazer ainda. Não tá do jeito que nós quer, mas devagarzinho nós vai chegando. Beleza, rapaziada? Quem tá chegando no canal agora já vai se inscrevendo, deixando seu like, seu comentário. E é nóis. Beleza? Bora lá que eu vou mostrar pra vocês aqui o que já mudou. Primeiro eu vou mostrar o painel de módulo, o que mudou. E eu vou mostrar aqui na parte de trás do som. Bora lá, vem com nós. Rapaziada, começando na parte de módulo aqui. Eu já mostrei no outro vídeo, né? Isso aqui tá a mesma coisa. Não mudou nada. Mesma coisa, processador, mesma coisa. O que nós acrescentou aqui foi mais um brinquedo ali, ó, para tocar os médio grave. Aí, nosso painelzinho. Deixa eu ver se eu consigo filmar ele inteiro para vocês verem. Aí, ó, nosso painelzinho de módulo. É isso daí. Vou mostrar lá atrás para vocês. Tá uma bagunceira aí. As baterias. Aí. Deixa eu dar um pause aqui. Colocamos esses dois médios aqui de 400 da TVS. Toca demais. Toca e toca mesmo. Aí o projetinho é mais dois, ficar 4. Mais um alto-falante e mais bateria, né? Aí nós vamos ver se nós troca as cornetas também mais pra frente. O projetinho vai ficar desse jeito aí, ó. Chama. Deixa eu dar um play aqui só pra vocês verem os médios. Novinha sonhadinha, hoje ela vai sentar pra gente. Quando a bala do meu copo é pedir da sua mente. Eu já sou meu pra minha mente. Eu Certo, mulher? de repente, eu quico de repente. Quico com carinho na sua pica carente. Eu sento de repente. Oi, de repente, eu quico de repente. Rapaziada, os médios é outro som, viu? É uma qualidade que dá no som que não tem igual não. Eu vou ver se eu consigo fazer aqui tocando os alto-falantes, os médios, as tweets, as cornetas. Vou ver se eu consigo fazer uma sequência aqui, soltando um de cada vez pra vocês verem como que a diferença é absurda. Beleza? Já vai comentando aí embaixo também as músicas que vocês querem ver tocando aí. E a gente grava pra vocês. Beleza, rapaziada? Eita, moleja. Passa de pouco. Isso é bandido, gato preto. Calma aí, Martimor, xereco com novinha que transa do lado. Hoje eu vou machucar tua xereco, gato preto, é moleque usado. É machucado de tcheco, DJ Pepe, é moleque usado. É machucado. Eita, porra. Coloquei o celular aí no portão aqui. Eu vou lá dentro, vou soltando um por vez pra vocês verem, rapaziada. Soltar os graves primeiro, depois eu solto os médios, depois as cornetas e os tweets. Um de cada vez, depois cada um tocando pra vocês verem a diferença que faz. E o som ambiente na hora que preenche as 4 vias tocando é top demais, beleza? Rapaz, pensando num sol bravo que tá aqui, cê é doido. Tá uns 50 graus, não dá pra ficar no sol não, suando. Eu vou lá soltar pra vocês, acompanhem.
pegando forte, rapaziada. Comenta aí o que vocês achou. Vou colocar uns outros tipos de música aí pra vocês escutarem. Vou colocar um funk agora. Já vai comentando aí, deixando o like, beleza? Se inscrevendo, compartilhando o vídeo. Comenta a música aí embaixo, a música que você mais gosta de fazer? Você tá ligado, famoso lançado. Meninas do challenge, meninas do TikTok, na pose, chama no zoom, dá um close, trava na pose. Pra quê? Pra quê? Prostituto, vagabundo, não vale nada, pelada. A noite é varada. Essa é da hora. Essa é top. Essas aí é um pouquinho antiga, hein? Então uns par de aí embaixo aí. Essa semana vou gravar um videozinho pra vocês. Com um colega meu. Ele tem um som dele lá, numa estradinha. Olha lá, como vocês podem ver também, a saveira já tá sem as rodas. Mas não vendi as rodas não, as rodas tá guardada. Olha o step aqui, ó, vou mostrar aqui. Ó. Tá aqui, uma tá de step e as outras tá guardada ali. Tirei só pra tirar mesmo. Andar com essas aí um pouco. Os pneus dessa daqui tá todos... todo filé, ó, tudo zero os pneus. Tirei por tirar mesmo, não tem o que fazer. Conforto, andar um pouquinho com conforto. Bora pras outras músicas aí, chama. Amo teu vulgo malvadão. Vai, malvadão. Ela fala que me ama, mas não me engana. Que vagabundo nato não se apaixona. Ela gosta de bandido, né? O beat é um tiro. Leva ela nos altos pra ela ver o rio todinho. Como o complexo tá lindo. Meu pedaço de pecado e corpo colado, vem dançar comigo. Pedaço a vida de felicidade. Vem matar logo o desejo, faz isso, vaqueiro feliz, verdade. Vem matar logo de beijo, quando não te beijar de novo. O teu beijo me... A diferença do som com médio e sem médio. Só pra vocês terem uma... Eu vou lá dentro, eu vou desligar o médio e ligar, desligar e ligar pra vocês verem o som tocando sem o médio e com o médio, pra vocês verem a diferença que dá. Hoje eu já tá, vai acabar contigo, vai. Sai de colo, foi de colo, paredão, A diferença que faz os médios é outro som, a qualidade que dá. Deixa eu desligar essa fonte aqui. A qualidade que dá, rapaziada, é incrível. Beleza, rapaziada? O videozão de hoje vai ser esse daí. Um videozinho aí rápido, só para mostrar para vocês aí algumas mudanças que eu fiz no som. Devagarzinho vai ficando do jeito que a gente quer, né? Não dá para fazer tudo de uma vez. Mudar a música. Não dá para fazer tudo de uma vez, rapaziada. E comentem aqui embaixo nos comentários as músicas que você quer que eu toque no som, que eu vou estar salvando, vou estar criando uma playlist, rapaziada. Vou estar tocando aí as músicas que vocês me pediram aqui no comentário, ou algumas minhas também. Deixei lá no Instagram também, deixei a caixinha lá para vocês mandarem as músicas que vocês querem ver tocando. Quem não segue a gente lá no Instagram, segue lá, @luanzinhovlogs. Beleza? E é isso aí. Quero agradecer a todos. Estamos chegando aí a quase 1.600 inscritos. Só tenho a agradecer a cada um de vocês. Beleza, rapaziada? É nóis, hein? Tamo junto, valeu. Até o próximo vídeo. It starts with